Te amo, Deus. Depois de 4 meses Tua quase sem graça chuva, nunca hoje Deus falha. está nos presenteando Todos com a chuva os novamente. dias Uma chuva eu calma estou em veio tuas para molhar a nossa mãos. terra. Esses dias, Desde tempo atrás, quando me teve chuva, mas por um vendaval só até ao me destruiu deitar, muito aqui na cidade. eu Mas graças a Deus cantarei essa está chegando, a bondade calminha, para molhar a de nossa Deus. terra e apagar as queimadas. Glória a Deus.